Os melhores jogadores, os profissionais mesmo. Depois que eles matam o Ender Dragon aqui no End, eles vêm aqui embaixo desse portal e aí se aproveitam dessa Bedrock para fazer um Wither nascer. Beleza, criei a sala. Aí a gente coloca Obsidian aqui embaixo. Enche aqui tudo de Obsidian aqui embaixo para o Wither não conseguir explodir essa Obsidian. E aí, quando ele nascer, ele deve ficar meio preso. Deixa eu colocar as cabeças de Wither e beleza, vamos esperar ele explodir. Olha só, vai explodir, vai explodir. Beleza, explodiu e ele tá aqui preso e já tá levando dano dessa Bedrock. Aí a gente só vem aqui dar uma ajuda com a espada e ele já vai morrer. Se não quiser dar ajuda, é só esperar, porque ele tá preso. Aí é só esperar ele morrer e agora ele se libertou. Então a gente tem que agora começar a bater nele com a espada. Era melhor já ter batido nele enquanto ele tava preso. E beleza, assim a gente matou o Wither de um jeito bem mais fácil e não acabamos destruindo o nosso mundo inteiro.